Só que nessa história você quer ver como Deus está cercando Gideão e mostrando para ele que ele é o Deus do passado, o Deus do presente e o Deus do futuro. E não tem como não obedecer o chamado de um Deus como este. Quando o profeta apareceu para o povo, o que é que Deus falou na boca do profeta? Não fui eu quem estive com vocês. Quando vos tirei da terra do Egito, estive passado. Quando o anjo do Senhor aparece a Gideão, o que é que o anjo do Senhor aparece dizendo? O Senhor é, o Senhor está com você, varão valoroso. O Senhor está presente. Quando Gideão deu as desculpas dele, Deus aparece para Gideão dizendo: eu serei contigo. Eu serei futuro. Deus está dizendo: Gideão, eu estive, eu estou e eu sempre estarei com você. Deus te trouxe no culto da vitória dessa noite para te dizer: foi eu quem te chamei, foi eu quem te escolhi, sou eu quem vou te capacitar, porque eu sempre estive, eu estou e eu sempre estarei com você.